viva São João, viva a Ré Fazenda, viva São João, viva Domingos, viva São João, viva qualquer coisa, viva São João, Calcanta, Caribe, viva São João, pássaro proibido, viva São João. Xangô, Xangô, menino da fogueira de São João, quero ser sempre o menino Xangô da fogueira de São João. Sou estrela sem destino, de beleza sem razão, tome conta do destino Xangô. Sei dizer o que é propriamente novo como temática em Doces Bárbaros, a não ser o fato simplíssimo de estarmos os quatro juntos, assim, sem teorizar muito, entendeu? A gente se juntou e, junto mesmo, trabalhando junto, nós passamos 15 dias e estreamos. Ensaiar não foi difícil, não. Foi difícil começar a ensaiar. Quer dizer, até ter a primeira reunião de ensaio foi muito difícil, porque a gente reagia. No fundo, a gente devia estar com medo, mesmo sem saber. Porque, sei lá, muita curiosidade e ansiedade a respeito de trabalhar junto. A gente demorou de ter a primeira reunião de ensaio, mas do momento em que teve a primeira reunião de ensaio, daí em diante, ensaiar foi fácil. Vamos lá. Vi o brilho verde, peixe. Vá, de novo. São três, né? Foi você? Não, fui eu. Eu fui depois. Você não gosta, nunca me lembro. Você é menina quanto digo novo. Eu. Deixa eu te ver, peixe. Peixe. Deixa eu te ver, peixe. Peixe. Deixa eu te ver, peixe. Verde, deixa eu ver o peixe. Vi o brilho verde, peixe, pata, peixe. Deixa eu te ver, peixe. Peixe, deixa eu te ver, peixe. Peixe.
peixe. Vi o brilho verde, peixe preta. Eu não tenho que ter o sotaque, se não tiver. Eu tocando eu fico hora. Ai, Xangô, Xangô, menino. O baixo tá fazendo. Da fogueira de São Tomás tá fazendo certo. Sapatina bem feita, sapateira é quem faz. Quem entrou na roda foi uma boneca. Foi uma boneca. Foi uma boneca. Quem entrou na roda foi uma boneca. Foi uma boneca. Foi uma boneca. Quem entrou na roda foi uma boneca. Foi uma boneca. Foi uma boneca. Daí a gente foi para São Paulo e primeiro a gente deu uma entrevista coletiva no Hotel Jaraguá, em imprensa paulista, e depois a gente estreou no IMB. Eu curti o fato da gente estrear em São Paulo porque, sei lá, eu achei um barato. Eu acho São Paulo um barato. Isso está me parecendo um processo inverso ao dos Beatles, que começaram juntos e acabaram separando. Vocês começaram separados e acabaram se juntando. Tem alguma relação? Ou eu tô falando bobagem? Não, porque a gente não tem intenção de ser os Beatles, né? Nem a inversa. E nós também começamos juntos, né? É. Também. Eu tava lendo, pelos dois jornais que eu abri, tinha assim umas coisas referentes ao show de Gil, Bethânia, Caetano e Gal. Às vezes penso que Doces Bravos é o nome do show. É. Por que um grupo tão doce, tão açucarado, no atual momento? Da conjuntura nacional. Não entendi a sua pergunta. Por que o tão doce? Porque não é tão doce, é doces bárbaros. O tão é seu. Você mas é doce. Você está falando em nome da conjuntura, então você põe... Vai dar uma alegria? Tão, tão. Vai dar uma alegria para os quatro? Vai. A gente já fez um compacto duplo. Ele já vem com um esquema comercial montado, não se preocupe. Claro, ninguém... Por isso a pergunta, sabe? Não seria mais um produto? Hein? Não seria mais um consumo imediato? Mas é claro que é mais um produto. E vocês estão bem convictos disso. O Gil mesmo agora há pouco disse. É, claro. Eu disse para claro. Tocar no rádio, para vender mesmo. Pra... Não, claro, como todo mundo. Não, porque você me perguntou... Conheço seguinte, ninguém que faça assim, tem umas músicas que você faz, de vez em quando, tem umas músicas que você faz para tocar no rádio. Eu disse, não, eu faço todas para tocar no rádio. Eu infelizmente o rádio não toca. Não toca, eu disse mais aquela que eu... Que eu disse que se chamava essa pra tocar no rádio. Nunca tocou no rádio. Ainda me disse isso. Pra mim tá a mesma ansiedade de qualquer estreia. Mas é a ansiedade normal de estreia, né? Pra mim é a estreia mais tranquila. E você, meu? Até agora. Com todo prazer.
se leu na bola de cristal. Que uma menina loura ia vir de uma cidade industrial. De bicicleta, de bermuda, mutante, bonita, solta, decidida, cheia de vida, de cetro e tal. Cantando yeah, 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 yeah. Ali. Leu na bola de cristal. Que uma menina loura ia vir de uma cidade industrial. De bicicleta, de bermuda, mutante, bonita, solta, decidida, cheia de vida, de cetro e tal. Cantando yeah, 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 yeah. Rita Lee, tchururu, oh, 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 oh. Rita Lee. Thank you.
Tudo bom, meu irmão? Tem a ver com tudo isso. Que missão! Tá bom? Você. O Caetano falou que aquilo foi uma transação de carioca, né? Uma coisa de conexão. Não, show, mas a gente tem que fazer um monte de espetáculo. Não, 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 não. Olha, sei lá, foi, acho que foi o melhor show que eu já vi em toda a minha vida. Entende? Apesar que a Ciramura, até mais ou menos, você também estava maravilhosa, lógico, né? Mas sei lá, você é realmente maravilhosa. Tchau. Eu te adoro. Ó, Florianópolis inicialmente não tinha sido incluída no roteiro, mas Gil e eu gostamos muito da cidade e exigimos que fosse incluída.